Olá pessoal, tudo bem com vocês? Mostrar aqui, ó, o som do chocalho. Esse chocalho aqui, ele é pequeno, ele é menor. É chocalho de cabra, cabrito, de bode, é esse daqui. E esse daqui é de boi. Como é grande, o chocalho de uma vaca, ele é menor. Mas pode ser também usado, mas geralmente esse chocalho aqui ele é de boi. Eu vou mostrar a diferença aqui do som. Olha o som desse chocalho de cabra, de bode. E eu vou mostrar agora o som do chocalho do boi. Olha como é mais forte. O chocalho foi inventado para localizar o gado na mata, para localizar o gado aí no meio da mata. Esse foi o objetivo da invenção aí do chocalho, pessoal. Mais uma vez, esse aqui é chocalho de cabra, de bode. Já esse daqui é chocalho de boi, de vaca, tá certo?